gente, muito bem-vinda, bem-vindo você que está aqui no canal para aprender mais um Eu Salmodio com a Val, Salmo da Semana, quinta-feira da 20ª semana do tempo como ano B, o Salmo responsorial, o Salmo 112, 113. Bendito seja o nome do Senhor, agora e por toda a eternidade. Olha que coisa linda que é esse Salmo. Que tonalidade estava, ok? Está em Mi maior, tá bom? Então vem comigo que tá fácil de cantar o salmo. Nós temos 4 estrofes de 4 versos. Continua aqui comigo no canal. Se você gostou, você compartilha o vídeo aí com seus amigos. Se porventura você filmar, se alguém filmar você cantando, só mandar para mim lá no Instagram que eu vou repostar com muito carinho, tá bom? Afinal de contas, você vem estudar aqui no canal da Val. Vamos lá então? Tá bom? Bendito seja o nome do Senhor, agora e por toda a eternidade. Primeira estrofe: louvai, louvai os servos do Senhor, louvai, louvai o nome do Senhor. A sua contribuição, tá bom? Um grande beijo, até amanhã com mais um Eu Salmodio com a Val. Tchau!